Eu quero meu neto. Minha filha vai ter essa criança. Eu corto os teus $5.000. Muito bem. E amanhã estoura um escândalo. É só sintonizar a Rádio Clube Tangará nas primeiras horas do dia. Boa noite. Espere. Esse escândalo vai ser um prato pro Juca Pirama. Há muito tempo que ele está esperando o dia da revanche. Quem contou pra ele? Deus. Sebastião, não tô pra brincadeira. Nem o Juca. E agora ele tem minha filha do lado dele. E me tem a mim também. E acho que até o padre, que também é contra o aborto. Boa noite. Vamos conversar. Não, não tem mais nada a conversar comigo. Você tem que conversar com o Juca Pirama. Parece que ele tá querendo trocar umas ideias com você. Se você quiser, eu faço contato. Marque um encontro meu com o Juca Pirama. Pode ser lá na fazenda. Eu aviso pra deixarem vocês entrar. Daqui uma hora, Sebastião. Severo? Como é? Vamos conversar agora? Sérgio, é melhor você dormir aqui essa noite. Amanhã nós conversamos. O que houve, hein, Severo? Marlene está grávida. Ah, não. Ah, não. Isso eu não suporto. Não, tudo menos isso, Severo. Juca Pirama ficou sabendo. Agora eu tô nas mãos desse canalha. Muito obrigado por me receber na sua linda fazenda. Ela é cheia de opulência. Há muito eu queria conhecê-lo pessoalmente. Palavra, é uma grande honra. Sem mesuras e sem frescuras, vamos ao que interessa. Quanto o senhor quer pela Rádio Clube de Tangará? Quanto eu quero? Faça um preço e eu compro a rádio. Ela não está à venda, doutor Severo. Por preço nenhum? Por preço nenhum. Muito bem. Então eu não estou entendendo a razão desse encontro. São duas as razões. A primeira? Peço encarecidamente que o senhor deixe nascer o seu filho. A segunda?
Quero seu apoio à minha candidatura a prefeito de Tangará.